Bota vai na rodar, tela, vai né? Rodar. Vai rodar já já. Um famoso, ele é ator e cantor. O casamento acabou. Acabou. Vou contar de um famoso. Casado com muito menina, conhecido. Casado com uma moça. Galã. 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 Você falou a palavra certa. Eu acho que a palavra que define esse rapaz é galã. E o casamento, ó, miou. Miou? 6 anos de casamento. Nossa. É o Henrique Castelli? Termina. Aí, ó. Ele e ela. Após 6 anos, o casamento acabou. E o que acontece? Bate não é. Ele colocou o imóvel à venda. O imóvel onde eles viviam, na região dos Jardins, aqui em São Paulo, região nobre, está à venda. Não sei nem se tem as fotos aí do imóvel. Tá. Também não porque sei. Mas o imóvel está à venda. Está à venda. Quanto custa? Olha, 4 milhões de reais. Olha aí as fotos. Tem a entrada. Olha a sala. Tudo muito bem decorado, que bom lindo, gosto. Hein? Ou a sala da internet. Eu não gosto do branco assim, parece um cirúrgico. Mas você pinta. Hã? Você pinta. Ah, não, mas é mais fácil que pega pode a tinta, pintar, né? Olha só. Pode pintar. Ai, eu gosto, eu acho legal. Pode pintar. Esse imóvel fica em um edifício, um por andar. Ah, na região dos Jardins. Deve ser uns 350 metros. Aqui, na minha mão, eles estão pedindo 4 milhões de reais. Com tem você. Criança, mas tem filhos? Tem. Ah. Ele tem duas filhas do ex, da do ex-mulher, primeiro do primeiro casamento. Ah. E ele colocou o apartamento à venda, 4 milhões de reais, mas eu faço por 3 milhões e 800. Quem comprar comigo, com você. 3 milhões e 800 mil reais. É um por andar na região dos Jardins e ele colocou... Sabe o que eu tô sabendo também? Que a fila já andou. Sério? Pra ele quem? Ou pra ela? É, pra se bobear pros dois. Ah, que bom assim. Se bobear pros dois. Melhor. E aí o que acontece? Tudo aconteceu depois que a mulher colocou, fez uma publicação na internet, mas ela pagou rapidamente. Onde ela colocou lá um coração partido. Nossa. E ela tava onde? Na balada. Tava na balada, mas com o coração partido. Tá aí certo, ela escreveu lá, ele entrou com o pé e eu entrei com o traseiro. Bumbum. Com o bumbum. E aí o casamento acabou. Então foi por conta dele. Cê lembra que a gente tava falando aqui de Hebe Camargo? Sim. Esse rapaz já teve algo com a Hebe. Não. Para. É verdade. Que não, mas não precisa necessariamente... É o cantor sertanejo que foi o maior amor da Hebe? Aquele, maior paixão da Hebe? O do chapéu? É? Do chapéu? É esse? É, não, mas eu acho que não foi relacionamento, não, foi não. Parceria. Tá. Foi parceria. Não, e o outro era cantor. Esse é ator e é galã. Esse é ator, cantor e galã. Não revelou ainda vou revelar. Essa história. Eu vou revelar quem é. Ele é cantor, ator. Ele está em Éramos Seis. Ah. A novela da Globo. Eu só sei da antiga. Se fosse, eu ia falar o Caio Blá. Não. A mulher dele é loira. Ela também é atriz. Ah, mas eles não terminaram, você falou? É. A ex. Entendi. Ela também é atriz. Eles estavam casados há 6 anos. Ele nasceu em Salvador. Tem 49? Parece que tem 49 anos, algo assim. Na casa dos 40. A Sônia não gosta de falar a idade dos famosos. Por quê? 49. Ah, pode falar. Pode? Ele nasceu em Salvador. E como eu falei, ele já teve algo com a Hebe. A Hebe falou, lembra, Felipe, no programa, quando ela estreou aqui na Rede TV, ela falou, ele é o grande amor da minha vida. É, eu também sei. Que deu aquele beijaço cinematográfico. Pois é. É pode próprio. Tratar mesmo. De tirar os corações dali, senhor. Ih, tira. Gente. Ele colocou o apartamento à venda. É. Não querem mais saber. 4 milhões mesmo? 4 milhões. Sabe que vai dividir? 6 anos de casamento? É, tem que dividir. Tem que dividir, tem né? Lá. 4 milhões. 3.800? É. 3.800. Olha que apartamento bonito. O Felipe não gostou, que é todo branco. Coisa... Bonito, não, não gosto. Ele parece é clínica cirúrgica. Ele é lindo. Ele é justamente para você poder decorar e botar as cores tem vibrantes. Que ter cor, tem que ter você pinta. Ué, mas eu te dou, você dá se você pagar 3 milhões e 800, eu te dou a lata de tinta. Olha aí, vai falar tudo branco. Sabe o que ele fez? Tá lindo. Ele participou da Dança dos Famosos. Sérgio Lourosa. Não, não é o Sérgio Lourosa.
Bonito, ele é galã, né? Bonitão. Eu não gosto, eu acho que ele faz um pouco de tipo. Eu gosto, acho ele talentoso, mas eu acho que ele faz um pouquinho de tipo. Sério? Eu acho. Será que por isso que acabou o relacionamento? É isso que eu tava pensando. A pessoa tem um bozeirão, assim? Tem. Então, não é impostado desse jeito que vocês estão falando. Não, mas é o bozeirão. É que vocês não têm voz de locutor, fica aí falando. É, ele tem. Da voz do rapaz. O rapaz é granfino. Eu gosto. Canta pra caramba. Não, canta. Eu só acho que ele faz um pouquinho de tipo. Então, assim, se der uma enxugada, uma limpadinha, fica bom. Tá bom, então, né? Eu sei que o casamento acabou. Após 6 anos, Maria Neto e Daniel Boaventura mais casados. Chegou ao fim do relacionamento. Ela que está em cartaz do espetáculo Fantasma da Ópera, acabando aí essa temporada. E aí eu descobri que o casamento chegou ao fim. Não estão mais morando juntos. Ele colocou o apartamento à venda, esse belíssimo apartamento. E conversei, claro, com a assessoria de imprensa do Daniel Boaventura, que disse o seguinte: não comentamos vida pessoal. Falar do quê? Só trabalhos. Só trabalhos. Só trabalhos. Vida profissional. Mas tá aí, né? Entendeu? Deu. E parece que a fila já andou pelo menos pro lado dele. Mas falaram que como ele é muito reservado, pode ser que a moça não apareça assim tão rapidamente. Tá. Por causa das filhas, né? Sim. Mas, isso, infelizmente, então chegou ao fim.